Uma fã de Pericles estava no mesmo avião que ele. A fã começou a cantar a música de Pericles para ser notada pelo cantor. Então, até que durou, me diz o porquê, perdeu tanto tempo aqui. A moça não só foi notada, como também ganhou uma palhinha do cantor. Uma palhinha? Mais uma sua volta, não sei se... E esse com certeza foi um dos melhores dias da minha vida. Te amo, Pericles! Deixa o like e segue aí para mais vídeos. E até a próxima. Tchau!